Oi, eu sou o Mel, e no vídeo de hoje, eu e meu amigo Paul vamos reagir aos melhores shorts da turma do Problems, né não, Paul? Não. Pelo amor de Deus, por que eu fui fazer isso? Agora eu vou sofrer hate. Brincadeira, galera. Eu e meu amigo Paul, conhecido mais como Pamonhão, somos melhores amigos, né não, Paul? Mais ou menos. E como vocês podem ver, eu já tô com a lista aqui dos personagens da turma do Problems pra gente poder reagir. E logo aqui embaixo tem três personagens secretos que nós vamos reagir no final do vídeo. Então vamos começar pelo Zoom Astronauta. Já tô no canal dele, vamos dar uma olhada aqui no shorts, né? Vamos ver em alta e o shorts mais visto do Zoom tem 2,9 milhões de visualizações. Isso que absurdo, galera. É verdade. Mas vamos dar uma olhada nos shorts, né? Tá, o título do short é o Zoom não me deixa em paz. Tá, pelo visto, o Zoom tá mexendo no notebook. E quando ele olha pra trás, isso que acontece, ó. Caraca, isso aqui é uma ideia genial. Bem louco. Tá, será que o Zoom vai descobrir, mano? Peguei. Caramba, mas é muito burro. Pelo amor de Deus, mas ele é literalmente um Zoom na vida real, né? Ele é um pangaré assim mesmo. Mas realmente o shorts é muito engraçado, cara. Como é que será que o Zoom faz o boneco mexer desse jeito? Você não sabe, nem eu. Eu vou perguntar pra ele depois, vou fazer um igualzinho. Mas se eu fazer o shorts igual ao do Zoom, o pessoal vai tacar hate em mim e vai me chamar de escorpião. Burro, burro. Tudo bem, nós já vimos o shorts mais visto do Zoom. Agora vamos ao shorts do Chique. Então vamos ao canal do Chique Pamonha e vamos ver o shorts mais visto de... Peraí, esse aqui não é o canal do Chique, não. O verdadeiro canal é esse daqui, com 226 mil inscritos. Tudo isso? Então vamos dar uma olhada nos shorts dele. Ele não tem tantos shorts assim quanto o Zoom, mas ele tem um shorts aqui de 506 mil visualizações. Foi o primeiro shorts que ele postou no canal. E o que mais é engraçado é que o Pamonha do Chique postou vários vídeos com o rosto dele e o vídeo que tem mais visualizações é de uma criança. Será que é o Chique quando era criança? Então vamos ver, né? E o título é Chegaram os Novos Bonecos. Vamos ver. O quê? Chegaram! Ele literalmente fica com uma cara muito de pangaré, velho. Tomou uma caixada na cara. Se liga a cara dele de pangaré aqui, ó. Já esperando uma caixa na cara. A carinha dele. Acabou de chegar pra mim. Olha aqui, ó. Ele dá uma olhadinha pro lado. Vamos ver. Nossa, cara. Mas deve ter machucado, viu? Chegaram os novos produtos do canal. É isso aí. Além dessa caneca maravilhosa da Certo, realmente é linda. Também temos os novíssimos bonecos do Mel e da Melzinha. Exatamente. Foi o lançamento do boneco do Mel e da Melzinha. Já disponíveis para comprar na loja do Problems, hein? E agora eu vim aqui pra pegar a opinião dos telespectadores. Eu quero muito comprar o boneco do Mel e da Melzinha, que eu tô muito empolgado pra comprar. Não sei não. Tô com leve desconfiança que o Chico obrigou esse menino a falar isso, hein? Certamente que sim. Você está animado pra comprar o boneco do Mel e da Melzinha? Não, isso. Não, isso ali me pegou desprevenido, lá na cachorra. Chique é maluco. É claro. Isso tem mais motivos pra você não comprar os produtos. Aí, vai ter boneco do resto da turma também? Ai. É óbvio que teremos muitos mais produtos e bonecos. Por isso, você precisa ficar atento à loja do Problems e às nossas redes sociais. Exatamente. Porque lá vai ter as atualizações. Oi, Mel. Você sabe quem roubou a minha caneca? Então foi o Chique que roubou minha caneca, ladrão! Novamente, não se esqueçam dos novos bonecos do Meda Melzinha. Em breve, novos produtos. Agora precisa ir embora. Cara, a minha caneca sumiu tem um tempão. Mas tem um tempão, sério. E agora eu descobri o ladrão. Quero ver meu advogado! Pera aí que eu vou ligar pro Chique. Alô? Oi, Chique. Que história é essa que você roubou minha caneca? Acabei de ver aqui no seu shorts. Pera, sua caneca? Daquele shorts de um tempão atrás? Exatamente. Eu quero minha caneca de volta. Mas já tá comigo há um ano. Não. Ô, Chique, devolve minha caneca. Tem como você mandar aqui pra minha casa, por favor? Senão eu vou buscar. O quê? Ô, Chique. Ai, tá bom. Eu te mando aí daqui a pouco, tá? Tá bom. Tá bom. Perfeito. Tô esperando. Obrigado. Tchau. Cara, como é que o Chique pega minha caneca, o Robin fica um ano? Enfim, vamos pro próximo aqui. Que no caso é o Cadu. Então vamos dar uma olhada no canal dele. Então vamos pesquisar aqui Caducos. E olha só, o Cadu já tá com 319 mil inscritos e postou um vídeo novo há 6 horas atrás. E pelo visto, o Cadu já postou mais shorts que todo mundo, cara. Olha o tanto. E vamos ver qual que é o shorts mais visto dele. Aparentemente é o Piano Maluco com 3,7 milhões de visualizações. Isso é um absurdo. É. Vamos dar uma olhada. Tem uma coisa que eu não tô entendendo, é o meu teclado. Toda vez que eu toco uma música nele, ele me fala o horário. Quer ver? Não entendi. Não falou o horário. Mas fato é, o Cadu toca muito bem piano, cara. Que isso? O maluco é brabo. Mas vamos continuar a ver. Tá bom. Pô, Cadu, é 3 horas da manhã, velho. Agora eu entendi o motivo, né? Tocando piano 3 horas da manhã, acordando o pai, a mãe e a irmã. É óbvio que a mãe vai falar o horário. Vai dormir, cara.
Cadu, pelo amor de Deus. Mas esse short ficou deveras engraçado. Vou até deixar, ó, o like. Mas como o Cadu tem vários shorts, vamos ver o segundo short mais visto dele. Que é Eu Não Sei o Nome Dessa Música, com 631 mil visualizações. Meu Deus do céu. Enfim, galera, desculpa pela vergonha do meu amigo. Vamos pro próximo. E aqui nós temos o Pandan. Eu sei que muita gente gosta dele, então ele não podia ficar de fora dessa lista. Vamos dar uma olhadinha nos shorts mais visto dele. Esse é o canal do Pandan. Atualmente ele tem 87 mil inscritos e tem vários shorts postados. Inclusive postou mais shorts que o Chique. Então vamos ver qual que é o shorts mais visto dele, que é Quando o Próprio Morrer Vai Ser Assim. 66 mil visualizações. Olá, obrigada a todos por terem vindo. Hoje nos despedimos de uma pessoa trabalhadora que nunca desejou mal a ninguém, inteligente, nunca falou mal de ninguém, bondosa. Que? Não. Realmente, só falou que o própolis não é. A única coisa ali que convenhamos, vamos falar que mais ou menos ele é inteligente. Porque pra conseguir hackear os canais e fazer tudo que ele fez, tem que ser no mínimo inteligente, né? Quer dizer, às vezes não. Mas de resto, discordo. Tem nenhum vício. Realmente, esses shorts aqui não faz sentido não. Porque o própolis não é nada daquilo ali não. Ele é mau, é ruim, não é bondoso. Enfim, esse é o shorts mais visto do Pandan. Inclusive, ele tá postando vários vídeos, se liga só. Mas, já foi mais um. Agora a gente vai olhar o canal da Melzinha. Sim, muitos de vocês não sabem, mas a Melzinha também tem um canal. E o nome do canal é Crescendo com a Melzinha. Melzinha da casa. Aqui já tem uma foto da Melzinha super fofa, olha que linda. E agora a gente vai direto pro shorts, vamos ver um shorts em alta. Que é esse daqui dela cuidando do gatinho dela, Ângela. Isso aqui com certeza faz bastante tempo. E daqui dá claramente pra ver que a Melzinha era muito mais criança do que é hoje. Realmente. Então vamos ver os shorts dela. Agora eu vou dar um banhinho na minha gatinha. Aqui ela tá dando banho na gatinha dela. E olha só, gente, a Melzinha é a coisa mais fofa do mundo. Mas vamos ver o restante dela dando banho na gatinha dela, né? Ela até assustou com o banho, galera. A cara dela de assustada. Mas fala pra vocês, de todo mundo da turma do Próprios, a Melzinha é a melhor pra poder fazer esse tipo de react. Tá, agora ela tá passando sabão. Ela ficou super feliz que ela ganhou mais moedinha. Vamos lá, agora vamos enxagar. Agora, escovar os dentinhos. Exatamente, escova os dentes. Não faça igual a Chica, aquele bafudo. Nossa, Deus do céu, credo, velho. Credo, olha. Que nojo. Galera, escova os dentes, por favor. Isso aqui é nojento. Mas tudo bem, o importante é que tá escovando os dentes. Eu claramente vi que ficou uma sujeira ali, hein. Escova os dentes direito, galera. Como vocês podem ver, acabou o shorts aqui. E a Melzinha... Como vocês podem ver, acabou o shorts aqui e esse foi o final. A Melzinha é excelente, ela devia postar mais shorts. Mas agora a gente já viu o shorts da Melzinha e falta apenas o Problems e mais 3 participantes secretos. E agora vamos ver o shorts mais visto do Problems. Aqui tá o shorts do Problems, a gente tá postando bastante shorts aqui, galera. Então vai lá assistir todos esses shorts porque tá muito legal. Só que o shorts mais visto dele é... 25 milhões de visualizações? Caraca! Eu não sabia que ele tinha isso tudo não, galera. O nome do shorts é Minecraft, mas não pode tocar nas cores do Brasil. Então Minecraft, vamos olhar. Mas não pode tocar nas cores do Brasil. Ok, nascemos em... Tá, isso aqui é daquela época que tinha trend, galera, no Minecraft. Foi o Problems que trouxe isso pro Brasil. Segurança. Só que como que eu saio daqui? Ele nasceu mais ou menos segurança. A amarela e a grama verde. Bom, dá pra pegar uns gravels. Boa, ele pegou bastante gravel, então tá certo. Ah, aquela que é a árvore mais próxima? Eu vou ter que... Caraca, como é que ele viu a árvore ali? Tá agitado, papai. Cara, eu juro pra vocês, eu não tô vendo árvore nenhuma. Mas tudo bem, vamos dar sequência. Tá, ele tá pulando pra poder chegar na árvore. Não vai dar pra chegar lá, eu tô com pouco bloco. O que eu posso tentar é colocar do lado e agora pegar. Não, ele virou flint. É, ou ele podia também quebrar a grama e pegar bloco de terra, né, galera? Ah, tu tá de sacanagem. Pera aí, eu posso pegar essa terra. Ah, isso aí, boa. Tem o quanto que eu quiser aqui. Agora sim dá pra chegar lá. Tá, ele tá indo lá. Finalmente, minha primeira chegar árvore. Na Só árvore. Que ainda falta muito pra completar o objetivo de ir pro Nether. Acho que eu vou sair da ilha pra procurar alguma Caraca, coisa. Caraca, ele conseguiu um barco, ele foi muito tem gênio. Um navio ali. Tem que tomar muito cuidado pra não pisar na água. Beleza, boa. O baú tá aqui. Vai lá, não que tem água. Tá, por aqui tá de boa. Vamos ver. Vocês viram o que eu vi, né, galera? Tinha um creeper bem atrás dele. Eu acho que isso não vai dar bom. Muito bom. Não. Ufa, tô vivo. Pera, o creeper é verde, eu perdi. Minecraft. Esse final foi bem engraçado. Mas enfim, eu não sei se ele perdeu.
perdeu ou se ele ganhou, mas fato é, esse é o shorts mais visto do Problems. Com isso, a gente chegou aqui em 3 personagens secretos. E o primeiro é... Perigo. Eu sei que muitos de vocês não sabiam disso, mas sim, o Perigo, ele tem um canal. Inclusive, já participou em alguns vídeos nossos. Se você pesquisar Perigo e filtrar por canais, você vai encontrar esse canal aqui, chamado Perigo Jogas. E que dentro ele não postou nenhum shorts ainda, mas ele tem esse vídeo aqui que é sensacional. Como hackear a Prefeitura 2020. Ou melhor, como hacker a Prefeitura atualizada 2020. Acho que o nome tá até errado, né, galera? Mas vamos ver. Aqui já começa com essa intro aqui. Ryan, I saw Ryan, Reynolds Ryan, and it's been all Ryan, e não. Que isso? Insera-se. Ele escreveu tudo errado. Mas, galera, pra quem não sabe, essa intro que ele fez aqui no vídeo dele era muito utilizada há uns 10 anos atrás. Só que era bem feita, né? Fala, galera. Hoje é... Aqui é o começo do vídeo. Vocês podem ver que a voz do Perigo tá até diferente, né? A gente vai aprender como que hackeia o sistema aqui da Receita da Prefeitura, né? Pra... Ele vai ensinar como é que hackeia o sistema da Prefeitura. Aqui na área de trabalho dele tem vários aplicativos esquisitos. Tem Dropbox, Storage, Potato YouTube. Enfim, só tem jogo esquisito. Credo. Mas vamos ver como é que hackeia a Prefeitura. Poder vender as coisas normal. Primeiro você vai pegar aqui o acesso ao navegador. Acho que é esse negócio aqui, ó, do golfinho, tá? Golfinho? E aqui tá escrito, galera, totalmente não é um vírus. Como é que pode alguém ser tão burro, véi? Não sei. Mas vamos ver. Tá vendo? Que não é vírus. Aí você vai clicar aqui Que isso? Pera aí, galera, acho que deu um problema aqui, calma aí. Caraca! Quando acontece isso, galera, você tem que vir aqui, ó, e acessar aqui seus arquivos, né? Aí você vai pegar aqui arquivo. System32, aí você dá ok, aí você deleta, né? Aí, tá que? Vendo? Ele deletou? É. Parece até um cara estranho aqui. Então, galera, acho que eu vou já ficando por aqui, né? Valeu, galera. O Perigo sabe que você é muito legal, na moral. Aí no final, literalmente copiou a tela final do Geleia, mano. Meu na Deus moral. Do céu. E tem 3 segundos de tela preta. Mas, sério, o canal do Perigo é muito bom. Então já foi revelado o personagem secreto número 1. Vamos pro segundo, que é o Zé Galo. Exatamente. Zé Galo é outro personagem participante da Turma do Problems que também tem um canal. É só você vir aqui pesquisar Zé Galo no YouTube, coloque aqui pra aparecer somente os canais e tem todos esses canais aqui do Zé Galo. Então vamos logo no primeiro, que tem 511 inscritos. E se a gente vir em shorts em alta, o shorts mais visto dele é esse aqui. Concurso de piada. Zé Galo versus Mel Chicano. Que é claramente, galera... Esse canal do Zé Galo, ele simplesmente pegou o shorts que tá postado no canal do Problems e postou no canal dele. Com uma qualidade absurda. Olha isso aqui. O que o pintinho disse pra galinha? Piu? Ih, é isso mesmo. Você acertou em cheio, hein? Cruz credo. Não teve nem graça essa piada. Não vai ter uma piada boa. Relaxa que eu cheguei. Aí, será que pelo menos o meu chicano vai salvar o Zé Galo? Problemon, conhece a piada do fotógrafo? Nunca ouvi falar, não. É que ainda não foi revelada. Pelo amor de Deus, que aberração é isso aqui, galera? O vídeo não tem qualidade, as piadas não tiveram a mínima graça. Mas, de fato, até o Zé Galo posta mais shorts do que o Chique. Como vocês sabem, o YouTube secreto era o Zé Galo, mas decepcionante o canal dele, hein? Falar pra vocês. Vamos ver se, pelo menos, o canal secreto 3 vai compensar alguma coisa. E o canal secreto 3 é o canal do Mel. Só que aí eu vou contar um segredinho pra vocês. Todo mundo sabe, se vocês pesquisarem Mel no YouTube, vai aparecer o meu canal. Mas eu não tô falando desse canal. Eu tô falando do canal Kaique Mel, que é o meu canal secundário, onde eu já postei vários shorts, galera. Se liga só. Se a gente vier em alta aqui, tem esse shorts aqui que é o mais visto. Vem cá e vamos dar uma olhadinha nele. Aqui basicamente é a visão dela, né? Que é o cara gravando, ela fazendo uma dança. E atrás tem um leão. É doido pra tudo, velho. Quem teria coragem de dançar na frente do leão, mano? Também não tem. Com certeza, sei lá, o Chique teria coragem, já que ele é mais pamonha do que eu. Mas vamos ver os shorts. Peraí. Caraca, galera. Tem um leão aqui em cima, mas agora eu fui ver que tem outro do lado dela aqui embaixo. Meu Deus do céu, tem um doido pra tudo. Vocês estão preparados pra segunda parte? Se liga só. Basicamente a visão do leão. E eu vou explicar pra vocês. Basicamente é como se ela estivesse dançando e se fosse comida aqueles dois leões que estavam atrás dela. Ou seja, ela ia virar comidinha de leão. E aqui sou eu, né? Fazendo cosplay de leão e dançando, galera. O miserável é um miserável. Não queria mostrar isso pra vocês, não, mas é vergonhoso. Olha só.
É, eu não sei porquê. Foi um shorts muito vergonhoso, mas deu 3,100 milhões de visualizações. E com isso, terceiro canal secreto foi revelado. Zeramos a nossa lista. E agora vocês já sabem, né? Eu vou ali gravar mais shorts. Tchau! E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.